Aqui eu estou com minha tela em que eu fiz um estudo da obra do Sargent, John Sikka Sargent. Essa obra eu vou mostrar agora a paleta de cor que eu utilizei para realizar este retrato. Você vê que tem uma, assim, olhando rápido, a gente sempre consegue absorver, assim, a gente pode chutar que é branco, com certeza, preto de marfim, branco, você vai ter que fazer um cinza, é bom, porque esse branco e esse preto vai ter que equilibrar e ter um controle tonal para criar as variações no rosto. Se aqui a gente tem o azul fitalo, com um pouco de azul cobalto e preto e cinza também. Temos aqui um bege, que é basicamente um ocre misturado com um pouquinho de cinza. Ocre misturado com um pouco de cinza e um pouco de verde viridian ou verde esmeralda. E aqui você já tem um outro verde um pouco mais escuro também, indo para esse, que é o famoso cor de burro quando foge, né? Um cinza esverdeado, né? Mas aqui você já tem essa cor, que na verdade é a sombra natural. Você tem a sombra natural aqui, um pouco de sombra natural indo por terra de sombra queimada. Aqui você já tem um terra de, já tem misturado com preto, cinza, esse azul, né? Na hora de escurecer. Aqui já ficou um pouco mais cinza, né? E os cores de pele, da pele dela, né? O vermelho de cádmio, o branco de titânio, né? Um pouquinho de cinza para equilibrar quando necessário. Essas áreas de sombra já puxam um pouco o terra de sombra queimada. E você tem uns leves verdeados aqui pro buço, né, pro bigode, leve bigode. Se olhar com calma o retrato, ele tem uma leve marca, né? Você tem os vermelhos mais quentes, vermelho de cádmio para boca, né, nariz, extremidades de olho, né? E branco, o sombra natural também vem um pouco para os olhos. Aqui na sobrancelha já é um terra de sombra queimada, né, com um pouco de preto. Já o brilho, né, vindo com um pouco de branco, com um brilho. Então você tem todas essas variações. Aqui é um azul fitalo, com certeza é um azul fitalo, um pouco de azul cobalto misturado com cinza para quebrar essa saturação. Então toda essa obra ela tem um controle tonal muito grande. E aqui no vestido nós temos o violeta de cobalto. Tem alguns violetas, algumas marcas de violeta de cobalto, que elas são mais saturadas, outras não tem tanta saturação. Esse violeta de cobalto eu usei um do Acrylex, ele não é muito saturado, mas já entrou num violeta próximo do que eu precisava. O violeta de cobalto da Acrylex, ele chegou bem próximo, ele já está com violeta próximo, né? Ele não tem uma saturação e uma vibração tão grande, ele não é tão quente, ele já é um pouco mais frio. E bom, não tem muitas cores aqui. Temos um colar aqui no, ela tem um colar que tem violeta também de cobalto, o de ocre.
Aqui é um wok com sombra natural. Então, olhando, a gente consegue saber, assim, até porque eu fiz, então me lembro dessas cores ali, o vermelho de cobalto manchado. Aqui uma manchinha de azul, provavelmente azul ultramar. O sombra natural você vê que foi jogada ali, um pouco mais escuro, terra de sombra queimada. Aqui já tem uma mistura de terra de sombra queimada com a sombra natural, que já é mais verdeado, né? Você tem aqui o braço, ele já é um pouco mais quente, já é um vermelho de cadmo. Vamos mostrar agora as cores utilizadas. Vou botar um pouco do médium, vocês vão ter que botar um pouquinho de médium. Botei muito. Médium. Aqui eu vou fazer a mistura exatamente aqui sobre a mesa. Então vamos mostrar essas cores utilizadas. As cores utilizadas. Nós temos um terra de siena queimada. Não, para esse quadro não precisa. Vamos lá, branco titânio. Vou fazer uma mistura, um pequeno jogo aqui. Nós temos sombra natural aqui, ó. Sombra natural. Temos preto de marfim. Sombra natural. Utilizados. Temos a sombra natural, preto de marfim, terra de siena queimada, um pouquinho, não vai precisar tanto. A gente pode botar terra de siena natural, um pouquinho de amarelo ocre. Um pouquinho de vermelho de cádmio. Nós temos o terra de sombra natural, na verdade. Terra de sombra natural, mas também pode ser o queimado. O natural ele é mais escuro. Cabe bem aqui para os propósitos. Então, são basicamente essas cores que vocês vão utilizar. Vamos para as misturas. Vamos lá, ó, para pele você tem o branco, um pouquinho de vermelho, um pouquinho de ocre. Aí você vai jogando branco, você vai chegando perto do tom de pele, branco e ocre, branco, amarelo ocre ou ocre. Né, em vermelho de cádmio. Você já alcançou aqui os tons mais quentes da pele dela. Mas são bem leves, bem próximos do branco. A variação de cores estão bem próximas do branco nessa pintura. E você vai jogando branco
Ele vai ficando mais claro. Mais claro. Mais claro. Agora, se quiser acinzentar um pouco, quebrar esse excesso de branco, neutralizar um pouquinho, a gente tem que pôr o preto de marfim. Uma pitadinha. Ó, como ele fica mais neutralizado. Mas tem que ser uma pintadinha mesmo e misturar bem. Para esse preto, ele não pode respirar dentro dessa mistura. Ela tem que estar uma mistura bem interessante. Ó, tem muito sim preto, ficou muito escuro. Preciso de mais branco. É basicamente isso, durante a pintura inteira. Umas pintadinhas de preto para esses tons de pele são necessárias para quebrar. E aí você vai trabalhando os meio tons, né? Que são essas pequenas variações que eu já estou mostrando aqui. Aqui, ó. Só como esse é um pouco mais claro do que esse. E aí, se tiver mais quente, mais rosado, a área do rosto, da bochecha, aí você pega o vermelho de cálio. Se precisar mais amarelado do ocre no pescoço, ó, preciso escurecer esse ocre, entra com a sombra, sombra natural, ó. Ele vai ficar um pouco esverdeado. Ah, mas eu não quero que fique esverdeado. Entra com terra de sombra queimada. Ele vai escurecendo mais com terra. Vai até acinzentar. Você vai ter que entrar com um pouquinho de ocre para voltar. Para que essa sombra, talvez, embaixo do queixo. E aqui nós temos essa variação. Aqui já pega uma sombra, possivelmente embaixo do queixo. Se botar mais sombra natural, ele vai escurecer, vai ficar parecido com a sombra do nariz. Nós temos aqui esse tom mais quente de pele, mais próximo da pele dela. Você tem essa variação mais quente do mais rosado, né, mais avermelhado das bochechas. Você tem aqui mais os cinzas que podem ser trabalhados. Você tem as variações do buço, né, que são basicamente o bigode, as regiões do bigode, que ela tem um leve bigode, se olhar com calma, vocês percebem que é a Lady Agnew, tem um leve bigodinho. Que é essa cor? É um azulado esverdeado. O sombra natural pode chegar lá. Talvez com uma pitadinha de azul cobalto, ele pode gerar um pouco esse esverdeado. Tá vendo? São essas leves variações, os meio tons. Sargent era o rei dos meio tons. São basicamente isso. A cada pitadinha de branco, você vai criando um tom acima, um tom acima. E essas pequenas variações, por exemplo, aqui desse ocre avermelhado, e criando essas cores de pele, essas cores de carne, essas pequenas variações daqui até aqui. São os meus tons, são basicamente as cores trabalhadas no retrato de Lady Agnew. Você tem esses brancos aqui mais acinzentados. Você tem a boca dela que já é um vermelho, né? Já é quase puro. Um vermelho quase puro, né? Talvez com um pouquinho de branco, na área de luz. Olha só como já chega próximo, né? E é um vermelho que você quer esquentar. Esse vermelho entra com a terra de sombra queimada. O vermelho já fica levemente mais escuro, se necessário.
Vamos botar brilho na boca. Aí entra esse aqui. Bota o branco no vermelho de cádmio. Aqui pode ficar mais avermelhado. Mais próximo da boca. Aqui com branco, ó. Pra ver que andam essas passagens. São basicamente os tons da boca dela. Nós temos aqui um vermelho mais neutro. O vermelho vai clareando para o branco e aqui escurecendo. Para escurecer esse vermelho, pode entrar o terra de sombra queimada, ou terra de siena queimada, ou preto mesmo. Mas cada um vai criar uma variação diferente. E aí aqui, o que que eu fiz aqui? Eu vou. Que eu tenho aqui. Aqui são os tons de pele. Aqui também, mas também as variações da boca. Então, de pra cá, você tem toda a variação de tons de pele e boca. E nós temos aqui também os tons de pele. Vamos fazer essas variações de azuis. E aí, você tá pintando, ó, tá com as cores da boca de tons de pele. Reserva esse pincel só para eles. É interessante porque isso vai sujar menos a sua pintura. Vamos lá, pro tons de azul. Agora vamos trabalhar os tons de azul. O azul cobalto. Ele não é puro. Esse é o azul saturado. Sargent não usou ele saturado. Ele é um cara que trabalhava bem os tons. Sempre se lembre do Sargent como um artista que controlava o valor tonal. O valor tonal referente ao tom. Ao controle do tom. Então ele aplicava o tom certo na área certa. O que é um valor tonal correto? É a cor certa no lugar certo com um tom exato, que é a iluminação ligeira. Então, nós temos ali, ó, se você jogar branco com azul cobalto, ele não vai ficar o azul que temos no fundo. O que temos ali é um azul com controle tonal. O que você faz para controlar esse tom? Você vai fazer um cinza. Se você quiser um meio tom, você já pode deixar um cinza pronto. Cuidado para não sujar a tinta. Acabei sujando com ocre. Mas o ideal é você aplicar esse meio tom. E para fazer esse meio tom, aí é a dica que eu estou fazendo aqui. Faço um cinza antes de começar a pintura, ou até variações do cinza. Essa dica é importantíssima. Talvez variações do cinza, já considerando os tons que vão ser aplicados sobre a sua tela. E aí, o que que você faz? Isso é a dica importantíssima para quadros realistas de controle tonal.
acredito que poucas pessoas apliquem, ou apliquem de forma indireta, né? A necessidade do artista acaba entendendo isso. Aí você vai fazer variações desse cinza. Tá entendendo? Um cinza mais escuro, o cinza mais claro, e você deixa ele pronto na sua paleta. Também é importante que você tenha paletas grandes. Olha a variação de cinzas que eu estou criando até o branco. Para fazer uma pintura realista, com controle tonal, variação tonal, trabalhando os meus tons do rosto, considerando que sua pintura não vai dialogar com cores saturadas, com muita cor, com certeza você vai ter que fazer isso. Dá pra fazer sem? Dá. Acho que o controle é um pouco maior com isso aqui. E aí, nós temos toda variação de cinzas. Você pode fazer também cinzas mais escuros. Bom ter um pano para tirar o excesso de tinta. E aqui a espátula, que ajuda a melar a sua espátula sem sujar o seu pincel, né? Mas isso aí é de cada um. O artista pode usar o pincel também, porque a espátula é mais fácil de limpar. Então você apenas passa no pano e limpa a espátula. E aqui, antes de começar a pintura, você já pode deixar pronto essas misturas de cinza. Tá vendo? Toda essa variação são cores, são tons que você vai encontrar na sua pintura. E ao aplicar um pouco nessas cores, ou nesses terras, você vai quebrar um pouco a vibração, a saturação, mas vai colocar a sua pintura num controle tonal. Ou seja, aqui é uma estratégia diferente, vai te dar um resultado diferente. Usar isso aqui com essas cores. Usar só essas cores e aplicando sem usar o preto e branco é possível, mas vai ser uma pintura que vai valorizar mais as cores. São estratégias, caminhos diferentes que vão te dar resultados diferentes. O interessante para essa pintura, eu vi que era necessário usar esse controle tonal para as pequenas variações de tons da pele e de luz sobre o rosto da Lady Agnew. Isso é importantíssimo, fazer esse cinza na sua paleta. E justamente eu estou usando uma placa de um móvel antigo branco, parecido com uma paleta de pintura que é vendida na papelaria. Então é interessante que você tenha paletas de pintura, possíveis paletas de pintura ou placas para fazer essas misturas, e grandes, para que tenha espaço para fazer essas variações de cores e de tons. Então olha só como ocupa espaço essa variação de cinzas e de preto, né? Então todas essas cores são as cores que possivelmente você vai utilizar nessa pintura. Para o cabelo é fácil, o cabelo dela é apenas o preto. Você vai quebrar um pouco com cinza, um pouco. Você também vai usar terra de sombra queimada. O cabelo dela é basicamente essa variação: preto, terra de sombra queimada e cinza. São para as luzes. Às vezes não precisa nem do cinza, pode já entrar com branco nas áreas de luz. Você entra com o branco, um pouco de branco. Aqui o sombra natural, ó, já saiu da cor. O cabelo dela é mais preto. Ó, o cabelo dela é mais pra cá, ó. Mais pra cá. Mais preto. E essa cor que é mais pro cabelo da Lady Agnew.
Então, aqui temos a variação do cabelo da Lady Agnew. Aqui já foi muito por sombra natural. Acho que é mais preto. Ou seja, o que que a gente está achando aqui? Valor tonal. Esse preto, ele é muito mais escuro. Então, a tendência é que você tenha que achar esse tom nessa cor. Tendência que você vai ter que fazer uma variação muito mais sutil, né? Empurrando isso aqui para lá de forma muito mais sutil. Então, o cabelo dela tá por aqui assim, os tons, né? E esses cinzas vão ser necessários para a pele, para o vestido, quando necessário, para a roupa, para o sofá. Que nós temos no sofá? O sofá é basicamente o cor de burro quando foge com um pouco de branco. É o nosso sombra natural. Para o sofá é o sombra natural que vocês vão usar. Eu botei um pouquinho. Ah, já tá aqui. Agora que eu vi. Um pouco de sombra natural com branco. Ó, que nós estamos aqui. O famoso cor de burro quando foge. É o sofá. Essa cor, variando para o branco, para o cinza. Importante fazer essa variação de cinza na paleta. E sabe até com a espátula. Para que esse cinza não respire sobre a pintura, não crie uma mancha. A cor ela tem que estar bem misturada com esse cinza, porque, por exemplo, eu chego aqui, tá vendo? Ficou manchado. Você tem que misturar ele na cor para que se torne uma cor só, sem pequenas variações, mas que seja uma única cor misturada com esse cinza. E aqui se tornou uma cor só, tá vendo? Sem variações, sem restos, tem que estar bem misturado para entrar na tela. Se fizer essa mistura e jogar, por exemplo, nesse aqui e não misturar direito, ó, ele vai parecer uma mancha, uma sujeira. Aqui eu botei muito, perdi até a cor, tá vendo? Tem que ter cuidado, tem que ser um pinguinho. Esse aqui é um exemplo, né? Viu que o cinza ele não alterou, tinha que ter mais a cor do que o cinza. Então tem que ter controlar a quantidade de cinza e ir colocando um pouquinho para você não perder a sua cor. Ou seja, aqui eu não perdi a cor, eu coloquei o cinza e quebrei essa saturação. Aqui eu perdi a saturação da cor, eu perdi a naturalidade da cor. E aí, o que que acontece? Ela virou o cinza que eu joguei aqui. E esse aqui é importante para, lembre-se sempre, o controle tonal para uma pintura realista, principalmente seguindo esses aspectos do retrato do Sargent, principalmente os retratos iniciais, que ele tinha pouca influência impressionista, muito mais do realismo, do controle tonal, da saturação, do controle da cor, você vai ter que usar isso aqui. De variações de cinza. Então sempre lembre de fazer antes de começar a pintura. Ou durante, né? Mas não deixe para depois. Você vai ter que estar toda hora misturando com esses cinzas no tom certo, adequado. Nós temos também o fundo. Vamos pensar o fundo. Para o fundo, vocês vão ter que criar variações de azul. E aí você vai jogar esses cinzas. Vai ter que jogar esses cinzas para essas variações de azul.
Você vai quebrar esse azul. Ó, ficou cinza demais. Cuidado. Vamos puxar o azul. Vamos puxar o azul. Talvez a área de brilho do azul que temos no fundo, atrás dela, uma cortina, quem sabe, seja esse tom. Mas, eu acho também que a cor da cortina é mais azul vital. Para a cor da cortina, acredito que seja mais o azul fitalo. Provavelmente com um pouquinho de azul cobalto e um pouco de cinza para quebrar. Acho que é um cinza mais escuro. Ó, temos a cor bem próxima que ele utilizou aqui. Cheguei bem em cima dele. Um pouquinho mais de cinza. Ficou cinza demais. Puxa mais cor. Satura. Ficou muito cinza. Satura. Puxa pra cor. Azul cobalto com fitalo já chega bem próximo. É uma variação de azul cobalto fitalo controlando os tons com cinza. Ou branco, né? Colocando luz. E aí você pode fazer a variação acrescentando preto ou branco. Depois que tem já um meio tom desse, que é uma cor já meio tom, você pode ir acrescentando preto ou branco sobre a cor. Em vez de pôr o cinza, você vai modulando essa cor, trabalhando essa cor. É o famoso termo cozinhar a cor. Você vai ter que cozinhar a cor até chegar ao seu tom. Que é esse aqui. Ó, o azul mais escuro. Na sombra da cabeça da Lady Agnew. Atrás da cabeça dela já é um tom mais assim, mais pro preto. E se quiser mais vivo, puxa um pouco de azul cobalto. Ficou muito azul cobalto, puxa o azul fitalo. E vai equilibrando. Olha só. E aqui o brilho, a luz. E já vai entrando. Precisa de mais branco, ó. Todas as variações de azuis do fundo dela, da cabeça. Aqui nós temos, né? Basicamente, são todas essas cores que ele utiliza. Variações de cores, misturando branco e preto, ou com cinza já pronto, e você só vai, talvez, você pode vir pegando uma pincelada com um pincel, suja um pouquinho e joga aqui, por exemplo, o pincel velado de terra de cor da boca, joga aqui e vai criando uma cor já com esse tom de cinza. Tá vendo? Já é um pouco mais escuro, próximo do tom do cinza que você pegou. Se quer um tom de cinza mais claro, você pega um tom de cinza mais claro e mistura aqui para clarear ele. E aqui nós temos as variações, ó. Clareei um pouco, escureci, só usando essas variações de cinza mais escuro. Vai clareando, clareando, clareando. Puxei um pouquinho de mais claro, um pouquinho mais escuro, joguei lá. É assim que vamos atingindo esse valor tonal do retrato da Lady Agnew of Lucknow.